Bíblia na mão, no coração, pés na missão. O grande dia, Sexta-feira Santa, o sangue inocente do Cordeiro Inocente, do Cordeiro Imolado, preço da nossa salvação. Por isso, nos diz a Igreja, lavai-vos, purificai-vos, santificai-vos, justificai-vos, tornai-vos santos, inebriai-vos do sangue das cinco chagas, transformai-nos ao sangue de Jesus, banhai-nos e saciai-nos, resgatai-nos, ó flagelos, ó espinhos, ó cravos, arrebatai-nos, ó chagas e tormentos, ó cruz, sois a nossa esperança, o nosso remédio, a nossa glória, a nossa alegria, a nossa salvação. Ó cruz bendita, és livro no qual lemos o amor de Deus. És a escola onde tudo aprendemos. És a árvore da salvação. És remédio de nossas feridas. Ó cruz, tu és nossa força. Tu és sabedoria de Deus. Ó Jesus crucificado, inocente, benfeitor, justo, santo, filho de Deus e redentor. Como não nos deixar comover? Como não chorar nossos pecados? Dai-nos, Senhor, a graça de sermos sirineus dos outros e de permanecer como Maria ao pé da cruz e diante da nossa cruz também e da cruz do nosso próximo também. A carne ferida de Jesus lava-nos e livra-nos do mal. Jesus é acusado, gente, de blasfemo, bandido, malfeitor, ladrão, agitador do povo. Olha o sofrimento moral de Jesus, não só físico, sofrimento espiritual, fazem gozação da divindade dele. Por isso, Pai, diante de Jesus crucificado, fazei-nos humildes, concedei-nos a graça de amar os desprezos que recebemos, estar do lado dos desprezados. Jesus crucificado, perdoai a sonolência da Igreja, a fuga dos discípulos, o abandono de teus amigos. Diante da tua cruz, Senhor, quero decidir ser melhor do que sou. Diante da tua cruz, Senhor, quero abraçar as cruzes da minha vida. Quero aceitar as enfermidades e a minha morte também. Quero amar e aceitar os desprezos, as injúrias. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. E é assim que nós vamos celebrando, então, a Sexta-feira Santa, aceitando também a cruz de cada dia e já nos alegrando com a graça da redenção, com esse preço do resgate do Senhor, e vendo esse exemplo de Jesus crucificado, dizendo, Pai, perdoai-lhes porque não sabem o que fazem. E na cruz, Jesus nos dá os grandes presentes. Ele expira o Espírito Santo, nos dá o Espírito Santo na cruz. Ele nos dá Maria na cruz. Ele nos dá o perdão na cruz. E ele também diz na cruz, tenho sede, não é a sede física, que claro sentia também, mas é a sede de salvação. Esta é a sede de Jesus que só nós podemos saciar nos convertendo, mudando de vida. Diante de tanto amor, nossa resposta é o amor. Diante do coração transpassado, deixemos também nos transpassar pela espada da palavra, para sermos discípulos missionários de Jesus. Diante do crucificado, nós só podemos dizer, obrigado, Jesus, e a minha gratidão é te seguir. A minha gratidão é eu dar o meu sim vocacional. A minha gratidão é eu ser teu discípulo missionário e levar teu amor, o teu sangue, a redenção a todas as nações, até os confins da terra. Esse é o grande presente que
que nós podemos dar a Jesus crucificado, torná-lo conhecido, amado e seguido. Boa Sexta-feira Santa, boa preparação para a alegria da Páscoa e fique com Deus.